Meus irmãos, eu quero aqui relatar algo que eu não costumo fazer. Mas eu senti do coração de abrir meu coração para revelar algo muito particular e íntimo. A minha mãe, ela teve problemas com o nascimento da minha primeira irmã. A menina nasceu, cresceu com problemas, terminou falecendo. Meu pai, quando viu que minha mãe estava grávida mais uma vez, ele disse: você não vai ganhar neném aqui em Passagem Franca, Maranhão. Eu vou te levar para a mão de médicos. Você não vai... Vou cuidar melhor de você para que a gente não tenha problema nessa questão de parto. Tá, a gente foi... Eu fui nascer na cidade maranhense, que pouco maranhense diz que nasceu lá. Eles têm assim a forma de brincar, né? Eu nasci em Codó, Maranhão, uma cidade muito abençoada, onde o evangelho tem fincado os pilares com profundidade. E algo assim tremendo. Então, eu nasci ali na mão de médico. E aconteceu uma coisa. A minha mãe, ela me contou que o bebê estava lá na redinha e ela foi fazer um chá. E a casa, de repente, estremeceu toda. E ela correu para o quarto, aquela carreira desesperada, né? Preocupada. O que aconteceu? Aí, quando ela chegou lá, tinha um personagem que estava em pé ao lado da rede. Nossa. Onde estava o bebê Washington Luiz. E ela ficou assombrada e ele levantou a mão, ela se acalmou e disse: não te preocupes. A promessa que tu fizeste naquela praça, quando tu pedias para Deus que a criança que estava sendo gerada no teu ventre, tu estava dando para o Espírito Santo, tu cumpre com essa palavra? Aí agora eu vou voltar um pouquinho. Minha mãe, depois que perdeu a minha irmã, ela se encontrou grávida e nós morávamos em Bacabal, Maranhão. Ela foi numa praça, grávida, preocupada, e fez um compromisso com Deus. Disse: Senhor, o que está gerado no meu ventre, se for homem ou mulher, eu vou dar para o Espírito Santo. Quando eu nasci, aconteceu esse episódio. O personagem estava lá e disse: aquilo que tu prometeu lá na praça está de pé. E minha mãe lembrou. Aí disse: está de pé. Ele disse, durante 12 anos... Eu venho visitar o menino. Nossa. E tu cria o menino ensinando o caminho que ele deve andar. E a cada ano eu vou visitar o menino. Eu tenho a minha mente, às vezes que ele veio, eu reconheço, se ele viesse, estivesse no meio da multidão, eu sei destacar ele. Glória a Deus. Então, durante 12 anos ele visitou, todas as vezes ele perguntava como era que estava, tudo, se eu estava sendo hidratado com a palavra genuína. Então, minha mãe, quando me contou isso, eu chorei muito, porque aí eu fui compreender o que muitas pessoas não compreenderam no meu ministério. Deus me habilitou com algo de uma sublimidade extraordinária, não é? Me mostra as coisas. E por essa razão, e esse ministério que se tornou fecundo, você vê que desde que eu comecei ministrando, já estou com 62 anos, mas agenda lotada, lotada o tempo todo, e pessoas já me agendando para o ano que vem. Porque quiseram esse ano e não teve como agendar. Então, a partir daí, a minha vida ficou uma vida marcada, principalmente com revelações profundas acerca das coisas que iriam acontecer. E começou a partir desse momento, né? Desse momento. Eu trabalhava na vida secular numa empresa de ônibus, Satélite Norte, Janjói, que é aqui de Imperatriz. Eu trabalhava na rodoviária de Araguaína, com encomendas de carga e passagem. Meu irmão era o dono da agência. Então eu fui trabalhar com ele. E aí foi quando começou a chamada de Deus. Eu fechei o caixa da empresa, um certo dia, fechei tudo, malote, despachei no ônibus, aí fui para casa. E eu atravessei da rodoviária, eu morava próximo, meio-dia, mais ou menos isso. E eu ia caminhando, quando de repente eu ouvi a voz me chamar: Washington. Aí eu olhei assim, estava
O Bacabá, um amigo meu que era dono da oficina mecânica, sentado lá. Eu achei que fosse ele. E eu disse, o que é que tu quer, Bacabal? Aí ele disse, não, tô falando contigo, não. Oi. Fiquei assim, eu digo, ah, desculpa. Aí comecei a caminhar. Aí eu vi, quando chamou de novo Washington, a voz vinha de cima. Foi a primeira vez que eu olhei no sol, como eu estou olhando para essa lâmpada, sem que o sol me agredisse os olhos. E a voz vinha na direção do sol. Washington, eu estou fechando essa porta de trabalho. Estou te escolhendo para fazer a minha obra. Glória. Começou a falar comigo. Não te preocupa com teus filhos. Eu vou cuidar dele. Onde eu te levar, eu usarei a tua boca, usarei tuas mãos, usarei... Rapaz, foi algo assim tremendo. Eu fiquei praticamente em pânico, né? Uma experiência muito afinada com Deus, né? Quando eu cheguei em casa, minha esposa disse, meu filho, o que está acontecendo? Você está assim diferente. Eu falei, minha filha, o Senhor está me arrancando, tirando da empresa. Eu não posso mais trabalhar na empresa. Por essa razão, assim, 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 Deus me chamou para a obra e eu agora não posso sair fora disso. Mas, depois que passou aquele efeito, veio a preocupação. Aluguel, o pão de cada dia, as responsabilidades de pai. Fiquei preocupado e fui segurando o emprego ali. Eu digo, não, o Senhor vai escolher outro. Ele vai me deixar quieto. E o tempo foi passando. Chegou a uma situação que eu estava na agência, quando alguém bateu na vidraça da agência e disse assim, covarde, até quando tu não vai ouvir a voz do Senhor? Eu quase caí para trás. Uma pessoa que eu nunca nem vi. Aí eu me lembrei. Mas continuei insistindo nessa situação de não querer fazer a obra do Senhor. Até porque, Jefté, pastor Fernando, eu ajudei tantas pessoas naquela rodoviária, missionários, pastores, o dinheiro acabava e eles ficavam na rodoviária. E eu perguntava, o que foi que houve que vocês estão aqui, não vim embarcar em nenhum ônibus, né? Que acabou o nosso dinheiro. Nossa. Aí eu digo, e vocês fazem o quê? Não, eu sou pregador da palavra. Olha. Eu trabalho para Jesus, eu digo, meu papai do céu. Aí eu fui lembrando daquilo. Eu digo, deixar a empresa, deixar tudo, para mim ficar em banco de rodoviária, esperando a vontade dos outros. Então fiquei com aquilo na cabeça. Só que eu não sabia que Deus estava me usando como uma ferramenta para abençoar eles. Eu dei muita passagem para esse povo. Levei para minha casa, dei comida, dei dormida, passagem para embarcar e dinheiro para merendar na viagem. Fiz isso muito, Deus me usando. Aí depois que eu fui compreender essa chamada. Então, tudo isso que eu vivi ali para ser chamado para a obra, para meter a cara na obra mesmo com toda a força, foi preciso que Deus usasse algumas pessoas que eu nunca vi na vida. Aí passou mais uns dias, eu estou na rodoviária, cheguei de manhã, abri a agência. Quando eu abro a agência, chegou alguém lá, tem aquele furozinho que a gente entrega a passagem no vidro. Sim. Ele enfiou a mão naquilo ali, colocou o dedo no meu nariz, um homem que eu nunca vi, e disse, até quando tu vai agir covardemente? Se eu te escolhi para uma obra na terra. Eu quase morro. Aí eu disse, eu não dou mais conta. Saí dali, cheguei em casa, digo, minha filha, seu marido está desempregado. Eu não, Deus falou muito comigo, eu não dou mais conta de ficar nessa rota de incompatibilidade com a escolha de Deus, com a vontade de Deus. E aí eu falando isso na casa alugada, o dono da casa estava no pé da janela do outro lado e ouviu. Aí ele só fez a rodeada e disse, seu Austin, escutei o senhor dizendo que está desempregado e eu preciso que o senhor desocupe a minha casa. É tudo que eu tenho. Aí a prova já começou ali naquela hora. Aí eu já entrei para o quarto e digo, Senhor, eu só estou algumas horas, duas horas no máximo, que eu resolvi pegar na alça da arca da chamada, da escolha, e já estou sendo despejado da casa. E daí começou a prova. A prova chegou, que a geladeira esvaziou, meus meninos choravam. Aí um dia, minha esposa chegou para mim, uma mulher muito, muito equilibrada, disse, meu filho, hoje nós não temos o que dar para os meninos. Acabou.
Eu entrei para o quarto e fui chorar. Só que eu fiz uma coisa, pastor Fernando, Jefté, assim, a gente quando está vivendo uma situação que foge um pouco da normalidade, você fica muito sensível. E eu entrei para o quarto, comecei a orar, digo: Senhor, neste momento, as carretas da Perdigão, da Sadia, estão passando carregada de alimento, e teu servo não tem aqui nada para dar para os filhos. Mas se o Senhor quiser, o Senhor pode me dar, botar o endereço, botar o meu endereço no coração de um desses motoristas. Nossa. E fazer ele vir aqui abastecer minha casa. Eita. Sem ter prejuízo. Minha oração. Terminei de orar, enxuguei o rosto. Quando eu abri a porta, estava a esposa e o menino, tudo no pé da porta, escutando a oração. Aí minha esposa disse: ô, meu filho, eu vi tua oração, não te preocupa não. O Tiago pequeno me abraçou e disse: pai, o Deus que o Senhor serve, amanhã ele proverá. Oh, meu menino. Ele tinha quantos anos, pastor, seu menino? O meu pequeno? É, ele devia ter uns 9 para 10 anos. A gente aí... já tem a influência do pai, né, injetando nos filhos, né? Que interessante. E aí, no outro dia, eu estou lá com a minha esposa conversando, eu escutei um barulho de árvore quebrando lá na porta. Tinha uns cajueiros no outro quintal que cresceu para fora. Então pegava nos carros mais altos, os galhos. Aí que eu olhei por cima assim, eu vi a perna do S. Que Sadia. Não, pastor. Eu digo: meu Deus, nossa, o que é aquilo? Sério? Fui lá, abri o portão. Quando eu abri o portão, o camarada chegou, olhou para mim assim e disse: Washington. Eu falei: ele, a paz do Senhor, meu irmão. Deus falou no meu coração, não me pergunte nada. Abriu, foi jogando caixa de frango, lacrada, saco de linguiça, e foi despejando. Tudo fez aquela e disse assim: não me pergunte nada. Ele me mandou abastecer a tua casa. Meu Deus. Fechou e saiu a carreta e eu fiquei chorando na calçada. Para você ver que Deus é Deus e ele não falha. Quando ele chama alguém para a obra, ele é o Deus que cuida de quem faz a sua obra. Glória a Deus.